com seus amigos. 51 anos, não é? Fala, Salsão! Fala aí, o que você acha? Fala aí, o que é o Mundial do Palmeiras? Como fala que é? Fala aí, Mundial! O Mundial do Palmeiras é só da classe. E do Corinthians? Lembra o Corinthians? Pagar o estádio primeiro. E cinco! Não descanso nada! Discurso! Tem que cortar fazer um pedido! Só discurso aí, pô! Vai, Celso! Só discurso! Discurso, Celso! Só fala curso! Que acabe o pagode e prevaleça o rock and roll! As crianças, nós estamos falando com o James Joplin aí pra nós. Já não sei se vai colocar. James Joplin. Celso, corta o dono. Primeiro pedaço, Celso. Vai, Celso. Primeiro pedaço. Vocês vão fazer o jornalista. Não, Fala que é o Mercedes-Benz. Tá na foto, mano.